Escuta, rapaziada, a musiquinha. Tá dando pra vocês escutar ou não? Toma. Toma. Vai. Toma. Vai. Vai. Toma. Vai. Toma. Vai. Toma. Lá. Pum. Foi eu. Ah, rapaziada. Ai, credo! Dança. Toma. Olha o pezinho. Toma. Mano, musiquinha tá demais, rapaz. Olha aí, mano. Musiquinha boa de ouvir. Tem uns cachorros que aqui dançar, rapaz. Toma. Vai, barriga pra lá. Não! Eu gosto assim, a mostradinha. Agora de começar o vídeo já assim, rapaziada. Com rela, sabe? Os bagulho pra mesmo. Ninguém vai parar o peixão? Bom dia, chefe. Bom dia. Boa pra nós. Meu tá ali, ó. Acabou os pipa, já cortaram os caras? Não deu nem graça. Deu nem graça, mano? E acabou já os caras. Aí não é da hora, não. Pipinha velho, mano, porque você tá rodando. Dá uma olhada nesses daqui que eu mesmo fiz, meus parceiros. Ó. Tá só pra pá mesmo. Olha esse outro que o Petson fez. Ó. Qual que ficou mais da hora, rapaziada? Comenta aqui. O do Peterson, que ele fez. Ou o meu, que eu fiz. Aí, mano. Show de bola, hein, chefe? Rapaziada. Primeiramente, boa pra nós, certo? Dá um salve pra geral. É o seguinte. O vídeo de hoje a gente colou aqui no morrão. Eu, menino Joãozeira. E aí, Joãozeira? Boa. Joãozeira tá sem celular. Infelizmente. Ficou triste? Uhum. O iPhone dele parou de funcionar, ele falou. Luanzeira também. Boa pra nós. E a preta favorita, certo? Pet já cortou os pipa que tinha no alto, agora é o céu, como tá? Saquinho. A gente falou, Arana, não acredito que acabou as carretilhas. Rapaziada, infelizmente tinha esgotado todas as carretilhas, tá ligado? Todas. Pra quem não sabe, essa daqui é a carretilha oficial do canal. Todas as carretilhas tinham esgotado lá no link que eu tinha postado, certo? Mas eu tenho uma notícia boa pra vocês, meus parceiros. Já tem mais carretilha pra vocês, certo? Então, quem não conseguiu ir lá adquirir sua carretilha, clica aqui no link, rapaziada. Primeiro link na descrição, vai lá, pega sua carretilha também, certo? Agora tem mais pra vocês, firmeza? Vai lá, pede pro seu pai, pra sua mãe. Olha, eu não sei comprar a carretilha, mano. Pede pro seu pai, clica aqui no link e fala, papai, me dá de presente essa carretilha do menino Arana aí, pra você ficar bem chavoso na temporada de pipa, firmeza? Igual o Luan ficar bonitão de carretilha. Igual o Petson ficar bonitão de carretilha. Então, fica bonitão de carretilha também, rapaziada. Logo menos também, nas lojas de pipa, vai ter os pipa do menino Arana. Esses é os puros, hein, meus parceiros? Dá uma olhada. Ó. Isso aqui é outras caminhadas, certo? Isso aqui nem lançou ainda. Isso aqui é só pra teste, só. Fiz só pra testar mesmo, entendeu? Só pra upar mesmo. Mas ali, ó, já tem pra vocês, firmeza? Então, clica no primeiro link, vai lá pegar a sua. Pra você ficar bonitão também. Ali, ó, o Pet, o Luan, eu, Chavão. Esse daqui eu nem lancei ainda, fui só pra testar, entendeu, Petona? Obrigado. Só pra dar um salve, só. Só pros caras virem mesmo. Vamos esperar o vento chegar. Vou subir uns pipa, enquanto isso eu vou arrumar os pipa aqui, certo? Segue lá no meu Instagram já. Nossa, a mosca veio bem no meu ouvido, fez zoom. Segue lá no meu Instagram já, menina Arana Underline, vou aparecer aqui na tela, certo? Me segue lá, que lá direto eu mando um presente pra vocês. E lembrar vocês de nesse vídeo aqui, rapaziada, comenta aí o que você quer ganhar, mano. Mandei muitos pedidos no vídeo passado e nesse vídeo eu também quero mandar mais pedido ainda, firmeza? Então, comenta aí, faz um pedido aí no vídeo, certo? Vai que eu escolho o seu comentário, seu comentário é sorteado e eu te fortaleço com presente. Comenta aí, firmeza, rapaziada? Vamos pro vídeo, acompanha até o final que o vídeo de hoje vai estar 1000 graus, firmeza? Marcha, vamos cortar os caras. Cachorro quer brincar, rapaziada. Olha o pipa do menino na arena lá, o Pets vai estrear já o foguetão. Olha o cachorro. Vai, pai. Deixa o cachorro, quer logo derrubar o moleque. Pera aí, não era pra soltar, não. Sabe, Liseira?
Ô, esse aí tá chave, hein, Pet? Tá. Só faltou o vento. Uhum. Só faltou o vento, mas ficou da hora. O que vocês acharam, rapaziada, do novo pipa do Menino Arana? Chavoso ou não? Fala aí nos comentários. Quem quer um pipa desse? Comenta aí. Já tá ali, ó. Já vou estrear ele também. Esperar o vento. Olha os cachorrinhos. Ele quer brincar com o Luan. É bem na hora que ele vai me abraçar, mas... Puta, já tô se matando. Ele mijou de felicidade. O cachorro mijou no Luan, mas é porque ele tá feliz. Olha lá, lá, vou chamar lá. Bora. Ah, pai, não acredito. O quê? Ele mijou bem na hora que vem me abraçar. Bora. Ah, o dono chamou, já era. Vai voltar, José, ele volta correndo. Nossa, mijou o pé do Luan. Olha, rapaz, show de bola. Mano, eu só gosto quando mija a pessoa. Eu só gosto do cachorro quando ele mija alguém, mano. Quase que ele derrubou o Pet. Doeu, Pet? Doeu, Pet? Eu tô tentando colocar aqui, não me estressa não, mano. Doeu? Doeu quanto? De 0 a 10? 0 a 10, 3? Tá fazendo força, agora é o momento de concentração. Ó, o vento chegou, agora tá show de bola, hein, Preta? Vambora. Olha, mano, foguetão da NASA. E o vento chegou, hein, rapaziada? Tem uns fechinhos no alto ali, hein? Ganhou? Ah, já botou a linha que você enrolou antes. Você enrolou antes a linha, não foi? Essa carretilha aqui eu tinha dado pro Richard, rapaziada. Ele quebrou ela, ó. Sabe, ele... tem que botar a linha pro caramba pra encher tudo. Ele deu pro Guilherme. Vamos ver quanto tempo vai durar na mão do Gui, né, Lu? Vamos ver. Vou colar aqui, ó. Vai colar com o... Superbond. Superbond. Ficou da hora. Verdona, melhor do que lata, né, Gui? Rapaziada, o vento não chega, mano. Vocês sabem alguma forma aí de fazer o vento chegar? Você tá com força, Lu? Vocês sabem alguma forma de fazer ficar com força, rapaziada? Sem vento? Alguma música que faz o vento voltar? Sei lá, a música da chuva? Igual a do pica-pau? O parceiro meu me contou lá na sala de aula, velho. E se ficar, tipo, que eles reuniam um grupinho, tá ligado? E ficava subindo bem baixinho, que as rabelas começavam a bater vento. Pra subir bem baixinho, tá ligado? Igual de doido? É, igual doidão. Ó, o do Pet subiu. Tá completo, chefe. Eita, os caras jogando carretilha pra lá e pra cá. Ele quebra, se eu supor. Quebra mesmo. Rapaziada, o do Pet subiu, do Luan subiu e embolou. Só foi eu falar. Ixi, Luan. Ô, pera aí, parceiro. Tá subindo mais aqui, viu, rapaz? Calma aí, peixão. Calma aí que tá ficando demais aqui hoje, viu? Ô, pera aí. Que pipé é aquele ali do Pet, né? Olha o barulho do Luan, mano. Olha, parece um passarinho voando. Uma flechinha. Uma flechinha. É, eu tô escalando. Olha lá, rapaziada. O Cristian tá laçando aqui, já tem outro laçando ali, ó. Calma aí, Pet, que esse pipa aí vai entrar na linha do Luan, Petona. Ô, pera aí, não sei que relo eu gravo, não sei se eu gravo aquele relo lá, não sei se eu gravo esse relo aqui. Gravar aquele ali tá demais, rapaziada. Ô, oh, pera aí, rapaziada. Tem que dar espaço. Ô, oh, tá na linha ali. Ih, já tá na linha aqui também. Calma aí, parceiro. Onde que eu vou? Os dois tá na linha, rapaziada. Ixi. Tomou não, calma aí. Saiu os dois ali, os dois entrou ao mesmo tempo, os dois saíram ao mesmo tempo. Calma aí, pessoal. Que é isso aí, esses relos, rapaziada? Eu não entendo nem esses relos, maluco. Os dois entraram ali ao mesmo tempo, os dois saíram ali ao mesmo tempo. Ninguém contou aqui, ninguém. Ó, do João, como ficou, mano? Ó. Oh. Ui, Luan, entregou o estirante. Cortou não. Ixi, cortou só a raviola, Luan. Ô, oh, pera aí, parceiro, saiu. Tá na linha ali já. Calma aí, saiu, tá de novo, mano. Oh, sai, entra. Derruba. Sai, entra, né, Gui? Sai, entra, entra e sai. Ô, meu, agora. Ali, rapaziada. Ô, oh, os caras tá cortando nós. Pera aí, chama o parceiro ali, ó. Menino Pet, certo? Coro come. Ali, mata as ideias. Ô, oh, nós só tá tomando relo. Chama o Pet. Ô, oh, mano, os caras tá cortando nós toda hora. Chama o Pet. Tá na linha, ó, tá na linha. Tira esse globo de cachorro da frente, cara. Tá uma loucura do outro, caramba, né? Ali. Oxi, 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 oxi. Calma aí, o que tá acontecendo? O chupipão preto tá, pô,
Tá na linha, Zuzu? Sai daí, Pet! Sai daí, Pet! Calma aí, ó, Pet! Pet, Pet tirou da linha, acabasse, vai junto agora. Olha lá, o Luan cortou outro lá embaixo. Mano, o bagulho tá outro lado, dando pra entender nada, rapaz. Ó. Christian cortou, João aparou, Pet foi lá e fatiou, e o Pet foi lá, fatiou, aparou, e o Luan já cortou os caras lá embaixo. Mano, o bagulho foi louco agora, hein? Deu pra entender nada agora, Luan. Christian cortou, eu aparei, entendeu alguma coisa? Não. O Pet zoiou e veio tirando a minha linha. Christian cortou, João parou, o Pet tirou da linha dele, o Pet aparou, trouxe o Luan, cortou os caras de lá. Mano, foi uma correria que não deu pra entender nada, rapaziada. Mas no final deu tudo certo. Vamos pro próximo relo. Eu vi, ele ficou bravo, hein? Tava na minha linha já, velho. Prazer, hein, João? Vamos lá, eu, Luan. Vamos lá, eu e você, Luan. Subiram mais lá, filho. Calma aí que minha gangue tá indo lá. Aqui é só 0-0. Só 0-0. Aqui nós vai e o couro come, rapaz. Era corta 10 pros caras cortar mais uma vez. Entendeu? Vambora. Cortou, Luan. Cortou mais um lá embaixo. Credo! O Luan quer afundar lá na cabeça dos caras. Foi o João, foi o Christian que cortou. O Christian. Tchau. Ai, credo. Vai explodir. Nossa, o Luan cortou mais um. Tenta trazer, Luan, agora, senão os caras vão te cortar lotado. Sim. Subiu um azulzinho ali já, ó. Mano, o bagulho tá louco, dá pra entender nada, rapaz. Sabe o que é nada? Loucura mesmo, mano. Eita, o do João descendo igual uma bala. Pô, aquele ali tá da igrejinha, eu acho, hein, João? Esse aí, ó. Eu vou você enrolou um pedaço de Donésia, João? Ele é do Gabriel. Ah, agora pega, hein? Tá na linha? Tá na linha do Pets. Aham, tô vendo. Ai, credo, só pra começar os trabalhos. É outras caminhadas, chefe. E outra ali já tá na linha de novo. Calma aí, Gui. Pera aí, parceiro. Já embolou dos caras ali, mano. Outra ali é só pra começar os trabalhos, rapaz. Os caras dizendo que subir. Os caras já entrou na linha do Pets já. Tá na linha, Peta? Só pra dar um oi, só, chefe. É louco. É culpa do menino Aranha. Você sabe, né? O Rick ficou quase meia hora fazendo a rabiola, pra quando ele subir, tá lá no fio, ó. Ali, ó, João. Tô vendo aqui. Ó, o João que ela saca o peixinho, do João é amarelinho. Olha lá, olha lá. Cadê? Lá. Tá na linha, chefe? Tira o seu, João. Lasca o peixinho. Esse aqui tá demorado, viu? Tá na linha, Preto? Tá na linha agora. Mentira que não tá na linha. Ai. Vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. Tá na linha, rapaziada, ali, ó. Puxa não, viado. Ainda vem, vai naquele estoque, mesma fita. Cortou não, cortou não, cortou não. Tô morrendo, Pedro? Ai, credo! Descarrega lá, descarrega lá. Deixa que eu pego. Ah, tô descaminhado. Tô descalço, rapaziada. Tô descalço no barro, meu parceiro. E aí, Guinho? Não vai, não. Calma aí, Pedro. Aqui eu tô descaminhado. Descarrega aí, chefe. Um resgatado, puxa o outro, chefe. Entendeu, rapaziada? É os dois. Cortou a parou. Puxou? Até que o do João tá bonitão hoje. Nash. Vamos por ela. Só pra começar os trabalhos, hein? Mas tá com chilena véia aí, mano. Conta pra você. Chileninha véia? Deixa eu ver. Ah, tá desse jeito aqui, não dá graça não, chefe. Não, os cara... não, só você tem que ser. É que os caras empinam com a linha dessa, chefe? Fala pra mim. Por isso que eles ficam felizes quando eles pegam nessa linha, né? Verdade.
primeiro desbique que eles dão com o pipão, o bagulho. Viado, até que o do menino Arana representou, o Pet cortou dois. O João quer descer logo na lata dos caras, filho. Sem graça e sem piedade. Quer cortar? O do Lon estourou a linha dele, rapaziada. Cortou cinco peixão só. Só pra brincar, né, Lu? Só pra brincar, só pra começar. Só pra eles verem como é que é mesmo. Olha os caras pegando a rabiola do João. Escuta, rapaziada, a musiquinha. Tá dando pra vocês escutar ou não? Toma. Toma. Vai. Toma. Vai. Toma. Vai. Toma. Vai. Toma. Lá, lá, lá. Lá, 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 lá. Pum. Foi eu, foi eu. Foi eu. Ai, rapaziada. Ai, credo! Dança, dança, dança. Toma. Ô, Pet, só tem o pipa, viado, caindo. Pro lado ou pro outro? Pra cima, pra baixo. Toma, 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 toma. Ai, acabou a música, mano. Como é isso aí? Aí, toma, toma, toma. Toma, ó o pezinho, ó. Toma, toma, toma. Ai, cara, é zica. Mano, a musiquinha tá demais, rapaz. Olha aí, mano, musiquinha boa de ouvir. Tem uns cachorros que quer dançar, rapaz. Toma, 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 toma. Vai, vai, vai. Barriga pra lá, barriga pra cá. Não. Barriga pra lá, barriga pra cá. Teta pra lá, teta pra cá. Mano, o João só dá... Ai, credo! Ai, João, cortou mais um. Ah, não tá dando graça, não, preta. Tá dando graça, não, para de cortar vocês, pô. Mano, o João adora cortar os caras, Lu. Pimpa lá, pimpa. Toma, toma, toma. Toma, toma. Aê, João Zira. Não tá dando pros caras, não, João. Não, dei, por favor. Não, pô, não dá. Mano. Vai, Rodrigo! Ele veio aqui assim, falou pra mim, João, minha linha, por favor. Ele falou assim, João, que tava fazendo que tipo assim. Aí, ó. Ô, João, não tá dando graça, João. Ô, João, não tá dando graça, melhor nós ir embora. Olha lá, olha lá, olha lá o Pet. Olha o Pet, agora é a vez da preta, favorito. Não, não cortou ainda, não. Caraca, tô. Ah, abriu tudo, rapaz. A Jô ia ali pra ninguém pegar o seu. Descarrega, Pet! Não tira não! Descarrega, Pet! Não pode meter a mão não, hein? Tá na emboloteira. Meter a mão cortada pra querer eu. Vem aqui pegar de mim. Pode estar na emboloteira. Você quer outro? Vem pegar outro. Carrega. Tá de volta, né, rapaziada? Mas acho que vai enganchar num nó aqui, ó. Vai não. Estoura nesse nó já, ó. Pra não ficar dois. Você não acha melhor estourar esse nó e amarrar aqui, não? Não, puxa, viado. Puxa. Descarrega, descarrega. Rapaziada, eu cresci nessa rua que esses caras empinam hoje, filho, que ninguém nem pagar de malandro, não. Ô, João, traz um peixinho aí pra me dar pro Rogério, que o dele rasgou. E outra, rapaziada, só vou dar porque tava na linha ainda e rasgou do Rogério, ele é criança, entendeu? Se fosse dos caras, eu ia rasgar na frente deles ainda. Vai, chefuxo! Chefuxo! Entendeu? Tá no alto de volta. O Rogério rasgou, rapaziada. Pegar outro pra ele. Traz aí. Sei lá, pegar. O Rogério rasgou, rapaziada. Vai. Mas tá bom, né? Tá. Não vi. Deu nem graça. O Rogério rasgou, deu um novo pra ele. Porque senão eu teria errado, né, rapaziada? Eu tava na linha ainda. É. Quebra a linha. Eu tô errado, tá ligado? Mas deu um novo. Vambora, vamos pro próximo.
pro relo. É bom que se eles pegam e ficam com pipa meio lá bonitinho pra eles, né? Diferenciado. Isso aí eles não têm. Esse ninguém tem, na verdade, né? É o primeiro que tá no alto. Olha os caras, vindo na rabiola da preta. Ah, é vontade. Se Deus, acha que eu não coloquei chicote ainda. Tá na linha? Ixi, rapaziada, os caras querem pegar a rabiola no pé. O cara tá um rabioleiro hoje, viu? A musiquinha tá começando a esquentar de novo, hein, Vitor? Tá esquentando. É um pé. É um pezinho, uma perninha. Ah. Quando começa uma musiquinha assim, você já sabe como termina o filme, né, rapaz? Já sabe, né? Você viu aí, musiquinha tocando e os relas acontecendo. Sei não, viu? Se não vai acontecer igual. Tá bom aí, ó. A carretilha do João quebrou a... bagulho de rodar. Tem mais espaço, aí. Uma fogueira pra levar no pote agora. É bom que você põe aqui, viado. Quebrou? Dá pra você colocar na cintura. Quebrou, João? Olha pra trás. Nossa, coloca aí no coco. Aí, filho. Olha, mano. Eu gostei dessa carretinha agora, hein? Eu acho que é da. Toma. Oh, dá até pra descarregar pela cabeça assim, ó. Só você pegar aqui, ó. Cadê a ponta? Ai, caralho. Pô, sabe o que dá pra fazer quando faltar a linha pra ele? Adivinha? É. Amarrar o cabelo, os pelos. Mano, essa ideia foi a melhor ideia de todas. Ideia do pet, olha lá o cabelo. Olha aqui, cabelo. Calma. Se juntar aqui, enfia o cabelo do pet, dá umas 300 mil reais. Lembra assim, cada que nós comprava lá na Gina, tudo pago? Rapaziada, no final, tropa, nós ficou aqui sem vento. Triste, chefe. Vocês devem estar perguntando, ah, Nana, cadê os pipão, mano? O que vocês fez? Ó. Oh. Tá na minha. Tá de volta, tá, filho? Aqui nós não perdeu, não. Meu, deixa esse teco de engano aí que eu vou. A sorte tá com nós, entendeu? Confirmou, a luz até ligou, né? Que eu falei que a sorte tá com nós. Aqui tá ali também. Tá. Só um teco de engano aí. Entendeu? Rapaziada, os pipão tá tudo aqui, rapaz. Eu perdi minha flechinha porque ela rasgou. Tudo aqui. Hoje nós deu aula pros caras, mano. A gente foi só pra dar aula mesmo, rapaz. O moleque cortou tudo. Naquele dia. Tamo junto, espero que vocês tenham acompanhado esse vídeo até o final. Se limite. Tamo junto, até o próximo vídeo. Menina Arana tá na casa, certo? Você que ainda não pegou sua carretilha, clica no primeiro link da descrição e pega sua carretilha lá, certo? Tamo junto. E é nóis, rapaziada. Até o próximo vídeo e mais. Marcha, tropa. Tamo junto. É nóis. Valeu, Bu.